Salve Jesus, irmãos. É reunido dentro do ambiente todos os elementos necessários e úteis à melhora do corpo físico de cada um de vocês. Mas o principal elemento é o amor. Observem, dentro do ambiente, reúne-se muitas pessoas que dedicam-se o tempo que têm a ajudar ao próximo. Este ato representa o amor expresso nos corações, o amor praticado. Pois o amor é a força que cura, que supera, que estimula os corpos na recuperação dos seus órgãos debilitados. Trabalhamos com o conhecimento que nós adquirimos para proporcionar àquele que busca a melhora. Este, com esse intuito, deve sempre saber que esta cura desejada é alcançada quando não se tem dúvida do que se quer, pois é o corpo. É o corpo que se cura. Não é o espírito que irá curá-lo. Não é os medicamentos que irá curá-lo. Não é o médico, o profissional encarnado, que irá curá-lo. Todos trabalham para estimular o corpo em sua recuperação. Mas o maior estímulo que o corpo precisa vem da mente. A mente estimulada pela própria fé, a crença na capacidade de se recuperar do mal, é que faz com que todo e qualquer tratamento tenha resultado. Trazemos para o ambiente estes elementos invisíveis aos olhos dos encarnados. Estes elementos trabalham com o propósito de estimular a região que está debilitada. Muitos aparelhos eletrônicos do campo espiritual é ligado a estes órgãos, para que o estímulo faça com que o órgão possa se recuperar. Porém, se não houver o empenho, a determinação, o trabalho prático em prol da própria cura, o paciente não alcançará o maior e melhor medicamento que se pode ter é a fé. Pois, independente do tratamento que se faz, quando um irmão exerce a sua fé, manifesta-se o que muitos chamam de milagre, o milagre do poder regenerador gerado pela própria mente do paciente. A ciência, com toda a sua evolução, não consegue compreender como alguém, exercendo a fé, consegue alcançar
aquilo que, dentro da ciência, do estudo, não conseguiram fazer. O poder está na mente. A cura está no corpo. Estamos contribuindo com a vida de quem quer se curar para assim alcançar este propósito. Que a paz de Deus esteja no coração e na alma de cada um. Salve Jesus, irmãos.